E o nosso amigo Léo? Sumiu, meu. Sumiu. Acho que joga no BF. Podia parar lá. Ué, cadê? O Daniel tava aqui agora? Eu tô aqui. Onde você tá? Você tá em Milano? É, aham. Eu tô saindo da cidade. Não, pô, tô aqui na garagem. Ué, como assim? Eu vi eu e o outro caminhão que saiu, foi? Não, pô, tô aqui na garagem esperando. Não, acelera, porque não tem como voltar. Calma aí, vamos ver onde, deixa eu ver onde você tá. Eu só segui a rota que você fez. Tá, vou cuidar aqui então. Ô, bosta. Aí, já tô te vendo já, calma aí que eu tô chegando. É, só parei aqui na calçada, senão eu tô ferrado se... Caramba, eu vi um ponto verde saindo e eu pensei que era você e segui. Não, pô. Era algum amigo da Steam.